Gente, eu vou gravar a minha cachorra com óculos. Então eu vou tirar foto. Espera aí, tá, gente? Olha, pra aqui. Vai logo. Você acha que ele duas? Oi, vai logo. Era assim. Gente, olha que lindo. Becilânia. É minha cachorra Beck. E é como ela é. Muito fofa. Tchau.